Não é uma coisa é, passada. Eu, eu não fui adotado. Ele não está falando sobre isso. Ele está falando que a adoção de filhos é uma coisa que eu vou experimentar no futuro. Então, ele não está falando de predestinação para virar crente. Ele está falando da predestinação daquele que se torna crente. Ele está falando de uma predestinação daqui para frente e não de trás para cá. Porque o debate, normalmente, quando se vai discutir sobre a predestinação, pelo que eu já vi entre arminianos e calvinistas, sempre está relacionado a isso: predestinação para ser salvo, predestinação para ser filho, predestinação para ser cristão, predestinação porque eles pegam Efésios 1:5 e talvez Romanos 8, 29 também, e acham que o texto estaria falando sobre predestinação para confessar Jesus como Senhor, predestinação para ser salvo, e esses textos em particular não estão falando sobre.